professora Rosi. E se você estiver se preparando para o vestibular ou para o Enem, fica aqui comigo, ou se simplesmente estiver querendo estudar o Fernando Pessoa como eu, que adoro, tá? Continua comigo. Ah, mas antes de continuar, se inscreve no nosso canal. Ah, e ativa o sininho, para que você receba novas notificações. Vai ser ótimo. Fernando Pessoa, ele mesmo. Até agora nós estudamos os heterônimos dele, mas veja bem, agora nós vamos estudar Fernando Pessoa, ele mesmo. Ele como ortônimo, assinando a obra dele. Então isso é maravilhoso também estudarmos a obra dele. Ele nasceu em 13 de junho de 1888 em Lisboa. E em Lisboa mesmo ele morreu em 30 de novembro de 1935. Ele passou a infância dele, a adolescência, na África do Sul e teve uma orientação inglesa. Então ele estudou inglês, tá? Por isso, quando ele voltou para Lisboa e fundou a revista Orfeu, ele escreveu 4 obras, 3 delas em inglês, uma delas em português, que foi o livro Mensagem, que foi publicado em 1934 e ele fez uma homenagem a Camões. Camões do nosso classicismo, que escreveu sobre os grandes navegantes portugueses. E aí Fernando Pessoa automaticamente, fazendo uma homenagem a Camões, ele também escreveu dos grandes navegantes portugueses, que foi o máximo. Mas antes de nós continuarmos a estudar isso daqui, vamos falar desse poema que é muito cotado, tá? É muito mencionado também nos testes. Autopsicografia. O que vem a ser psicografia? É uma descrição psicológica de alguém. Nesse caso, auto é uma descrição psicológica dele mesmo, tá? O poeta é um fingidor, fingidão completamente, que chega a fingir que é dor, a dor que devera sente. Mas veja bem, fingidor, não vamos falar de uma palavra como se fosse um mal palavra, não. Nesse caso aqui, fingidor, ele quis dizer o seguinte: quando ele escreve, é diferente de quando ele sente a dor. Por quê? Porque quando ele sente a dor, ele chora. Mas quando ele escreve, a linguagem muda. Então passa a ser fingimento, mas não no caso de fingimento exatamente, é porque mudou a linguagem. Porque o poeta, quando escreve, ele já deixou de sentir a dor. Então ele está escrevendo a dor que ele sentia. Mesmo que devera sente, mesmo que de fato ele esteja sentindo. É uma coisa louca, mas é isso, tá? E os que leem o que escreve, na dor lida, sentem bem. Não as duas que ele teve, mas só as que ele não tem. Nesse caso aqui, ele está falando de duas. Duas o quê? Duas dores. A dor fingida e a dor real. Então, o leitor também sente a dor. Mas porque ele está lendo. E quando ele lê, ele sente. Tudo bem? Então, aqui, vamos fazer uma análise do Mar Português, que é esse poema que ele fez homenagem a Camões. Olha só. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Por te cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar, para que fosses nosso, ó mar. Então aqui ele diz o sofrimento das pessoas, quando os grandes navegantes portugueses iam ao mar para trazer lucros para Portugal, ouro, terras. E aí as pessoas choravam porque muitos deles não voltavam. E é isso. E quem não conhece essa frase? Valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma não é pequena. É do Fernando Pessoa, gente! Muitos de vocês conheciam essa frase e não sabiam que era do Fernando Pessoa, mas é dele, tá? E aí, essa última frase que nós temos. Deus, ao mar, o perigo e o abismo deu. Mas nele é que espelhou o céu. Que é demais! Por quê? Porque o mar tem perigo, o mar tem abismo, mas é no mar que ele espelha o céu. É simplesmente fantástico.
A poesia do Fernando Pessoa a contagia, né? Enobrece a alma. Bom, é isso. Fernando Pessoa, um resumo da obra dele, porque é muito vasta a obra dele, não dá para estudar tudo, mas é um pouquinho da obra para a gente poder curtir, né? E estudar um pouco dele, tá? Quem gostou, dá um likezinho, fico te aguardando, tá bom? Beijo!